Pessoal, boa tarde. Eu chegando gente ainda, tá? Quem chegou, não esqueça de se identificar. Tá? Colocar no chat igual o, o Vinícius e o Leandro fizeram, tá? Colocar no chat o nome completo, escola. Eu vou falar isso daqui a pouco de novo. Tá? O povo tá chegando. Bastante gente chega. O meu som tá bom ou vocês estão tá, tá ruim? Me falem para eu saber o que. Meu som tá bom ou tá ruim? Pode falar no chat se vocês tá, estão me ouvindo. Não esquece de escrever a tua série e escola. Tá? O Vinícius está falando que o som tá bom. Se o som estiver ruim, vocês têm que me avisar. Alguém escreve no chat. Pessoal, quem não sabe já usar o chat, é só clicar em três pontinhos e vocês vão ver um espaço para escrever mensagem, tá? Vocês podem fazer perguntas no chat, conversar no chat, tá? É, eu peço que todo mundo que está aí se identifique. Ó, o Marcos Vinícius colocou o nome completo dele, não colocou a série e a escola, tá? Por favor, nome completo, série e escola no chat é necessário colocar. A gente precisa para o nosso trabalho, tá? Então tem 12, 13 pessoas já na sala. Eu preciso que todos se identifiquem. Só dois, ide três identificar. gente já vai começar. Ah, se você de que escola, MV? MV, é, Mar, é Marcos Vinícius, Precisa saber. Ótimo, João. Anota aí, então. João Vitor e Tiago Letieri. É... Isso, estão colocando. Marcos Vinícius, é do sexto Muito bem. Que bom que tem gente do Carbuker aqui. Então, quem está chegando, se identifique. Igual a Maria Luísa Melo. acabou de se identificar. Júlia, põe o teu nome completo, por favor. A gente precisa depois registrar, tem que ser o nome completo. Tiago, tá? você está movendo o fundo aí. É tão legal o teu fundo com as minhas latinhas de monster. E as casinhas, Tiago. Espera é. aí que tá chegando gente, pessoal. Júlia, escreva teu nome completo. Sara, Sara eu conheço. Sara é minha aluna há três anos, igual o João Vitor, Tiago Thiago Lettieri. Então, chegando gente. É, eu sei que você sabe, Sara. A Sara, ela que inaugurou o uso de máscaras. Ela usa máscara antes da pandemia, porque ela é fã do. Você ainda é fã do, do BTS, Sara, ou nada? A, a, a Sara era fã do BTS. BTS é uma sigla para bacon, torresmo e salsicha. Tudo suíno. Né, Sara? Ah, Sara ainda é fã. Sara é estilosa. Um dia ela ia de cabelo pintado de azul, outro dia ela ia de bota, outro dia ela me ensinava para que, que serve arame farpado. Outro dia ela ia de máscara, de cachorro. Outro dia de máscara, super chique, tá? É, significa... Nossa, ela colocou, é, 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 esse, esse termo eu não sei, eu não sei escrever em japonês. Isso aí é meu pastel, é mais barato. Ela escreveu. É, então, quem chegou depois, pessoal, por favor, se identifique. Júlia, escreva seu nome inteirinho. Tipo a Sara. Sara Aparecida Magalhães, os outros se identifiquem aí, tá bom? A gente precisa do nome completo. Vamos começar. Primeira questão. É, cinco vizinhos têm terrenos retangulares iguais, tá? Cada um deles construiu uma cerca para proteger o seu jardim. Qual dos vizinhos construiu a maior cerca? Isso aqui é o cango treino, questão 1. Um. Deixa eu explicar uma diferença dessa aula para a aula passada. Essa aula ela vocês podem ter um pouco mais de dificuldade. Por que, que vocês podem ter um pouco mais de dificuldade? Nas, não, mentira, vocês não vão ter mais dificuldade, não. É o contrário, eu distraí. A outra aula a gente começava nas questões mais difíceis, mais fáceis. Depois, no final, só tinha questão difícil. Agora não é assim. A questão 1, 2, 3, 4, 5 vai ficando cada vez mais difícil. Depois a um de novo é e vai ficando cada vez mais difícil. Então, vocês talvez tenham é, dificuldade nas primeiras questões. Mas passou a questão 5 e voltou a ser questão 1, um, volta a ser fácil. A gente vai fazer 25 questões hoje, tá? Eu vou explicar elas para vocês e na prova do canguru, vocês vão ter que entrar aqui onde eu estou mostrando para vocês, tá? Nesse espacinho aqui aluno.cangurudematematicabrasil.com.br. Nesse painel de controle, vocês vão colocar o login e a senha, que é o mesmo. Tem gente que escreve o nome completo aqui, não pode. Então, por exemplo, vamos supor que a minha senha seja João Silva 123. João Silva 123. Eu vou escrever de novo ali, ó. João Silva 123. Não é o nome completo, tá? Deixa eu ver se eu escrevi certo. Escrevi. Aí eu escrevo: Não sou um robô, não vai conseguir entrar. Manda. Tem um desafio chato aqui, certo? Isso aqui é para ninguém entrar com, com spam e entrar. Eu acho que no um celular, não sei se aparece aquele negócio. Não deu certo porque eu inventei uma senha. E vocês não vai dar certo porque é, não está disponível ainda. É só segunda-feira, tá? Se alguém tiver dúvida, eu mando esse link aqui. Aonde eu vou arrumar a senha? O seu professor, tá? O seu professor que vai te mandar a senha. Eu tenho todas as senhas de Muzambim, das escolas estaduais e municipais, e de nova resende das escolas estaduais. As outras senhas você tem que pegar com o seu professor. Detalhe importante, tá? A prova pode ser feita em qualquer horário, segunda, terça ou quarta. Mas é uma chance só. Então você vai entrar já reservar duas horas para você fazer essa prova. Vai fazer tudo de uma vez, a partir de segunda-feira, e é uma chance só, tá bom? Não deixem para o final, porque congestiona, pode ser que demore para vocês conseguir fazer, tá? É... A prova tem 24 questões, tá? E tem gente aí que tem várias medalhas que já entrou, tá? As medalhas são bonitinhas, depois eu posso até mostrar alguma aqui para vocês. Então, vamos lá. Vamos começar a resolver a prova. Tiago, ah, o Cláudio tem duas. Legal, Cláudio. Pessoal, eu preciso que vocês se identifiquem no chat. Põe a mensagem para ele se identificar, Tiago. É. Nome, igual a Luana Cristina colocou. Nome completo, série e escola, tá? É, vamos lá. Cinco vizinhos têm terrenos retangulares iguais. Cada um deles construiu uma cerca dentro do seu terreno. Para proteger o seu jardim, como mostra a figura, qual dos vizinhos construiu a maior cerca? Olha, eu batendo o olho, sei que é o Carlos, mas vamos supor que você não tem certeza. Você não tem certeza se é o Carlos a maior a maior cerca. O que você faz? Você vem aqui e deixa eu mostrar o que eu vou fazer. Ó, eu vou arrastar esse pedaço de cerca para cá. És que eu fiz semana passada, não fiz Thiago, ou não? Um parecido, né? E eu vou arrastar esse pedaço de cerca para cá. Tá vendo? Esse pedaço de cerca eu arrasto para lá. E esse pedaço de cerca eu arrasto para cá. Vocês vão notar que o André e o Beto têm o mesmo tamanho de cerca. Usando o mesmo raciocínio, olha, de arrastar, eu consigo mostrar Daniel e o Elias também tem a, a Daniel e o Elis. Também tem o um tanto de cerca. Chegando bastante gente, viu pessoal? Por isso que eu tô aceitando. Tá? Vou mais um pouco devagar. Então, tem como perceber que se eu pegar isso aqui, essa cerca, vamos supor, eu resolvo desdobrar ela, eu vou ver que o André, o Beto, o Daniel e o Elis um tanto de cerca. A maior cerca é do Carlos. No comecinho da aula, sempre vai mais um pouco devagar, que eu tenho que receber é, as pessoas, tá? É, por favor, quem chegou... Tá chegando gente ainda. É, quem chegou agora, por favor, coloque no chat, igual os últimos fizeram aí, nome completo, série, escola e cidade. Igual o Davi acabou de fazer, tá? Davi do quinto ano da escola Francisco Bueno da Silva, e, e é só colocar isso, não precisa colocar o nome da professora, não, tá bom? Mas pode pôr se quiser, não precisa. Então, desse jeito, quem não sabe onde é o chat, três pontinhos embaixo do celular, clica lá e, e digita em mensagens, tá? Igual, igual, tem vários alunos aí que já tiveram aula comigo, Gustavo. Nailton, você precisa colocar, é o nome completo, tá? A série escola. Eu escola. Só colocou Isadora Cristiane, mas tem que ser o nome inteiro, inteiro para a gente saber quem que é. Vamos para a segunda questão, que é um pouco mais difícil que essa. Alice não é tão mais difícil também, não. Alice vai ao clube todo dia. O Beto vai a cada dois dias. A Carmen vai a cada três dias. O Daniel vai a cada quatro dias, a Helena vai a cada cinco dias, o Félix a cada seis dias, a Gabi a cada sete dias. Hoje todos eles estão no clube. Eu quero saber daqui a quantos dias todos eles vão se encontrar novamente. Essa é uma questão que eu não sei se vocês vão saber, porque cada pandemia pode ter ficado um pouco difícil. Precisa saber o que é mínimo múltiplo comum. Eu acho que poucos de vocês sabem o que é o mínimo múltiplo comum. O que, que é o mínimo múltiplo comum? É um dia, que é, é, é um número que é múltiplo de todos esses. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Veja bem. É, eles vão ao clube hoje. Então, a Alice vai ao clube todo dia. Então, a Alice vai no dia um, daqui um dia, dois dias, três dias, quatro dias, assim por diante. Então, a Alice pode ter ido em qualquer dia já o Beto vai a cada dois dias. Então O Beto volta daqui a dois dias, depois quatro dias, seis dias, oito dias e assim por diante. Note que não pode ser 27 dias. E 27 não está na tabuada do 2, não é múltiplo do 2. A Carmen vai a cada três dias. três, seis, 9, 12 e assim por diante. Então não pode ser 28. 28 não está na tabuada do 3. Tá. O Daniel vai a cada 4 dias, então o Daniel vai daqui a 4 dias, 8, 12, 16, tá? Todos esses números aqui eu acho que dividem por 4, não divide? Tem certeza, Tiago? Não. 240 não dá para dividir por 4, 210. Nossa, é 240 divide, 204 não. Entendi. Olha para você ver, 21 por 4 é 5, sobra 1. 10 por 4, 2, sobra 2. Então, não pode ser 210 também. Já a Helena vai a cada 5 dias. 5, 10, 15, 20 e assim por diante. Então, beleza. Pode ir nesses dias. O Félix vai a cada 6 dias. 6, 12, 18, 24. Tá certo? É, eu não estava vendo o chat, a Sara falou que sabe, o MMC sabe, Sara, a Sara fez aula comigo, aí, quem fez aula comigo, que eu estou lembrado, vendo aí? o Gustavo Mendes, a Sara, o João Vitor, o Thiago Letieri, eu não sei se entrou mais alguém, é, eu ensinei mínimo múltiplo comum para eles. Lembram disso? Isabela Pisa, lembra disso? É, o Gustavo, eu lembro que, que fazia o MMC de cabeça, Gustavo Mendes está aí na sala, ele falava, falava o MMC, ele pá, 10 segundos ele falava. Tiago Letieri também. A Sara também, muito boa. Lembra? O João Vitor, todos, todos que também são bons. Bom, 420, 5040 divide por 6. Mas é, é o próximo dia. E o 7 também. 7, 14, 21. Então, pode ser um desses dois números. Eu quero o menor, então é 5.040. Para quem não sabe como fazer isso, eu tinha que usar um negócio chamado fatoração. É mais ou menos assim para achar o MMC. Eu coloco todos os números. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. eu vejo se esses números dividem por dois. Os números que dividir por dois, eu coloco embaixo dividido por dois. Os que não der, eu divido, eu, eu repito. Tá? Isso aqui chama MMC: dois. Ainda tem algum, alguém que dava para dividir por 2? Se tiver, eu divido. Se não, eu repito. Notem que acabaram, nenhum desses números divide por 2. Então, eu passo por 3. O que não der por 3, eu repito. Dividido por 3, 1. Um. Até ficar tudo 1, um, eu vou fazer isso. Ó. Agora não dá para dividir nem por 1, um, nem por 3. Por 4, eu vou passar o 5. 5 por 5, 1. E agora só dá para dividir por 7. Desse jeito eu acho o mínimo múltiplo comum. Ah, Otávio, eu acho isso muito difícil. Se preocupem, ensinarei para vocês. Depois que eu fiz essa contona aqui, eu faço 2 vezes 2 vezes 3 vezes 5 vezes 7. 2 vezes 2, 4. Vamos por aqui. 4 vezes 3, 12. 12 vezes 5, 60. 60 vezes 7, 420. Deu certinho o 420 que eu queria. Só fazer 2 vezes 2, 4. 4 vezes 3, 12. 12 vezes 5, 60. 60 vezes 7, 420. Tá? Então, para quem ainda não sabe, pode tentar estudar pela internet isso daqui. Mínimo múltiplo comum. Lembra disso, Tiago Letieri? Gustavo? Gustavo Mendes. Eu lá. Ah, ah, que bom. Que bom que, que vocês. É, eu não estou vendo todo mundo, então não sei se está aí. Ah, o Thiago, estou vendo a carinha dele aí. É, então, veja. É isso daqui a resposta, 420. Tá? É difícil, tá? Para quem não sabe, é MMC, para quem sabe, é fácil. Agora, essa aqui é fácil, Sim. Tiago, com é aquela mensagem de identificação? Quem ainda não falou, nome completo, escola e série, por favor, fale. O Tiago vai mandar uma mensagem. Tiago também vai mandar a aula da semana passada. Semana passada eu resolvi a prova do ano passado. Então, vai mandar o link com a prova do ano passado para quem quiser assistir a aula do ano passado. O vídeo do, do ano, ano passado. passado. Eu, é a aula de semana passada com a prova do ano passado. Giovana, você quer falar ou você levantou a mão sem querer? Giovana? Giovana, aluna, eu sou supervisor dela lá em frente. Se quiser falar, pode falar, Giovana. Tem gente levantando a mão. Se levantar a mão sem querer, não tem importância. Se eu não disser, pode abrir o áudio e falar. Eu levantei a mão. A aula de semana passada, o Thiago está mandando aí, tá? Ó. Eu quero saber quanto vale junto a área desses três triângulos. Bom, é só ignorar que tem três e considerar um só. Ah, o que, que é a área do triângulo? É a metade da área de um retângulo. Ficou tudo torto. Vai de conta que faz um retângulo. Se eu quadricular esse retângulo, vão ter seis quadradinhos, não vão? Seis. Só que é, o triângulo é a metade dos seis. Então é três centímetros a área. Tá? E isso, Maria Paula, eu lembro de você. Maria Paula, eu, eu conheci ela pessoalmente. E ela tem cara de inteligente. Eu falei, você tem cara de inteligente? Ela falou, sou o mesmo. Tá? E eu lembro disso. Que bom eu gosto de gente assim, que é firme na coisa. Então, é, aqui, se eu fizer o quadradinho, tem seis quadradinhos. Só que o triângulo é sempre metade. Agora, deixa eu ensinar como você acha a área de um triângulo. Veja, aqui tem um triângulo. Aqui tem 3 centímetros. Estou desenhando o mesmo triângulo, sem aquela frescurada ali. E ele tem 2 centímetros. Eu geralmente chamo esse lado aqui de base do triângulo. E esse lado aqui eu chamo de altura. Para quem não sabe o que é a área, é o tanto de tinta que eu vou gastar para pintar esse triângulo triângulo. A área do triângulo é calculada da seguinte forma: a área do triângulo é calculado pegando a base vezes a altura e eu vou pegar o resultado e dividir por dois. Veja bem, a base é três centímetros, a altura é dois centímetros e eu vou dividir por dois. Tá? Então três vezes dois 6 dividido por 2, 3. Esse traço aqui de fração e é divisão, tá? É só pegar a base vezes a altura e dividir por 2. Só que fica muito feio colocar o um dividir ali, então a gente põe desse jeito por é questão prática. Então, a área é 3 centímetros quadrados. Tá errado, né, Tiago? Tinha que ter um 2 aqui em cima. Tá? Tem algumas questões erradas no cango treino, tá, pessoal? Então, a área de um triângulo é sempre assim. Base vezes a altura dividido por 2, tá bom? Se alguém tiver alguma dúvida, pode perguntar no chat, viu? Todos vocês. Olha ali. Uh, essa é mais difícil, né, Tiago? Não. Não é? A figura abaixo, nota que a questão 4, é mais difícil. É quando voltar para 1, volta a ser fácil. A figura abaixo representa uma tira de. dividida por linhas pontilhadas em dois mil. Triângulos iguais. Serão feitas dobras nessas linhas pontilhadas, na ordem indicada pelos números da figura, de maneira que a tira irá se manter sempre na horizontal, um triângulo da esquerda sendo dobrado sobre um triângulo da direita. Ou seja, eu vou fazer 1999 dobras. o oh, louco, meu. E vamos ver o que, que vai acontecer. Veja, vamos fazer um padrão? Primeiro triângulo. Primeira dobra é o ACB. essa não dobra nenhuma. Essa não é dobra nenhuma? Ah, o Tiago está me avisando, isso aqui não é dobra nenhuma. Então vamos pôr essa dobra zero. Essa é a dobra zero, tá? Vamos pôr de outra cor aqui. Ó. Vou fazer aqui, vou pôr um número. Aqui eu vou pôr dobra zero. Dobra um, dobra dois, dobra três, dobra quatro, dobra cinco, dobra seis, dobra sete. Tá? Tiago tá falando que 7 tá bom, não sei não, hein? Eu sei que tá, Tiago, hein? Né? Que não, eu tô... Tá, Tem que fingir que eu não sei. Sim, tô disfarçando. Então, a dobra 1 um é esse daqui, ó. Esse é a dobra 1, um, esse que eu fiz um pontinho. Aonde que o A vai parar? Aqui, concorda? Que o A vai parar aqui? Então, essa dobra vai ficar o A, C, B, tá certo, Tiago? O B e o C não, não vão mudar de lugar. B e o C estão no mesmo lugar, Agora, quando eu dobro de novo, aqui vai ficar o B, né? É óbvio. Né? Só, já tem o A e o C ali. Então, o C, o A e o B. Esse é o 2. Espera aí que eu pus muito para cá. Essa é a segunda dobra. Quando você dobra a dobra. É. Aí, esse daqui vem para cá. Não, o C que vem para cá, né? Porque já tem o A e o B. Então, a terceira dobra é assim. B, C. E aqui é o A. É isso, Thiago? Tá certo? Tá certo aqui? E o B vem para cá. Porque eu sou burro. Pessoal, eu tô fazendo confusão aqui. Vamos, vamos desenhar o coisa. Ó. Esse é o 1. Um, esse é o 2. Esse é o 3. Esse é o 4, esse é o 5, esse é o 6 e esse é o 7. Vamos pôr as, terminar de pôr as letras aqui. E vamos copiar. Nem precisa pôr lá embaixo, já tem ali em cima, mas vamos lá. É um de ponta cabeça e um de cabeça para cima. Ponta cabeça, cabeça para cima. Ponta cabeça, cabeça para cima. Então veja, aqui é o ACB, esse é o 2. O 3 é ABC. O 4 é. BCA. c a O 5 é c a b E o 6 é a b c Repetiu? No 6 repetiu o 0, certo? Então o 7 vai repetir o um. 1. Então veja, eu tenho um padrão de 6 em 6. Ó. Zero. Então, eu tenho um padrão de 6 em 6. De 6 em 6. Não é difícil, não, João Vitor, porque, ó, eu vou dobrando 6 em 6. Então, a 12. A 6 é aqui. Aqui é a 7, ó, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá vendo? 13, 14, 15, 16, 17, 18. Vocês estão notando que aqui é sempre um número da tabuada do 6? Então vamos dividir 1999 por 6 para ver o que acontece. 19 por 6, 3 sobra 1. 19 por 6, 3 sobra 1. 19 por 6, 3 sobra 1. Se sobrou 1, quer dizer que o 1998 vai estar tá aqui, certo? Porque 1998 é da tabuada do 6. Então 1999. Vai ser este desenho. É isso, Tiago? Então, o Tiago Alabanco está aqui comigo, letra me ajudando. E. É letra E. Essa é uma questão mais difícil que as outras. Isso aqui é uma questão que a gente chama de fenômenos periódicos. Tá? Depois, quem estiver interessado em aprender, eu vou dar uns cursos online e presenciais falando sobre estes assuntos, tá? Depois da pandemia, claro, online, tá? Então, essa é uma questão de fenômenos periódicos. Essa questão é mais difícil que as outras, mas não é tanto, tá? Essa aqui é um pouco mais difícil, ó. Um quadrado foi cortado em 36 quadrados menores. Só um desses quadrados tem área valendo mais que um centímetro quadrado. Todos os outros menores têm a área valendo um centímetro. Qual o comprimento do quadrado inicial? Então, se são 36 quadrados e só tem um com área maior, eu tenho 35 centímetros quadrados de quadradinhos, de quadradinhos. E o resto é de quadradão. Que é um só. É um só. Então, o que, que eu tenho que fazer? 15 vezes 15 para ver quantos quadradinhos cabe aqui. E o resultado, tirar 35. Na letra A, na letra B, na letra C, na letra D e na letra E. Então, eu tenho que fazer o quê? 15 vezes 15 dá a resposta, tirar 35. Se esse número for um número que tem raiz quadrada, ou seja, que é um número vezes ele mesmo, deu certo. Ou seja, é um pouquinho mais difícil, mas vocês conseguem. Agora, 15 vezes 15, 225. Faz a conta lá, arma a conta, faz menos 35, 190. 190 não é um número vezes ele mesmo. Então, esse não pode ser. Tem que fazer isso com todos, ó. 16 vezes 16, 256. Estou fazendo rapidinho, a conta vocês fazem com calma, tá? Subtraindo aqui vai dar 221, também não é um número vezes ele mesmo. Então, não dá certo. Ou seja, o um número que tem raiz quadrada. Para quem não sabe o que é raiz quadrada, deixa eu explicar uma coisa: 15 vezes 15 não é 225? Raiz quadrada de 225, esse v aqui, é 15. 16 vezes 16 é 256 raiz quadrada de 256 é 16 18 vezes 18 324 quer dizer não é nem a nem B menos 35 tem que armar a conta porque eu não sei é 14. Letra feia, tá, pessoal? Eu não consigo fazer letra bonita com essa máquina aqui. 9. 8 aqui. Deu. Por que que deu? Porque, olha. 289 é 17 vezes 17, ó. Então, raiz quadrada de 289 é 17. Essa questão é a mais difícil até agora. Por que, que pode ser assim? Deixa eu explicar. Eu dividi em 35 quadradinhos, certo? Então, o que, que eu fiz? Eu fiz 35 quadradinhos aqui. Aqui eu tenho um quadradão 17 por 17, 289. E aqui eu tenho 35 quadradinhos. Não sei, eu, riscando de qualquer jeito, tá? Aqui e aqui junto, eu tenho 35 quadradinhos, certo? Sim, sim. Tem o um desenho aí, Tiago? Não, o Tiago fez o desenho. Devia ter feito desenho para vocês verem. Essa aqui é difícil, tá? Não assustem, tá? Essa questão é difícil. É porque tem que ter questão difícil para ganhar medalha. Aí, pessoal novo que nunca fez Olimpíada, é chance de ganhar medalha. Tem gente aí que tem bastante medalha. Você tem três medalhas ou duas, o Canguru, Thiago? Não, todo ano cai, nessa né, Sara? Mas não precisa acertar tudo. Se você acertar metade, talvez você ganhe medalha. Você tem duas medalhas, não tem, Sara? Acho que a Sara tem duas medalhas. E o, o, o Tiago tem duas também, não tem, Tiago? O Thiago tem uma prata e um e uma menção. Eu tenho. E o Thiago tem da Olimpíada de Educação Financeira também. Só que assim, Thiago e Sara, eles têm aula comigo desde quando eles estavam no terceiro ano do ensino fundamental, desde 2018. Faz muito tempo que eles têm aula comigo. Tem outros, a Isabela, é, a Gustavo Mendes. Eu não estou vendo todo mundo, mas deve ter mais aí. Então vamos lá. Agora é uma questão fácil mas também de fenômeno periódico. Sofia desenhou e coloriu alguns cangurus na seguinte ordem: azul, verde, vermelho, preto, amarelo, azul, verde, vermelho, preto. Ele vai seguir essa ordem, ó. Azul, verde, vou por VD para verde. Vermelho, preto, amarelo, azul, verde, vermelho, preto, amarelo. Eu quero saber o 17 sétimo canguru. Aqui eu já tenho primeiro, segundo, terceiro, o quarto. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, o quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo. Eu quero saber o décimo, sétimo. Desde oito anos, em Sara? Por isso que eu sou a Sara. Eu acho ela, é, é, ela. Cada dia. ela Nesses três anos, a Sara nunca foi do mesmo estilo. Tinha um dia ela tava de cowboy, outro dia tava de hip hop, outro dia tava de reggae, outro dia tava de rap. Ela é. é, é é muito legal, Assar. Todos eles são. Agora vamos continuar. O décimo. O décimo primeiro é azul. O décimo segundo é verde. O décimo terceiro é vermelho. O décimo quarto é preto. O décimo quinto é amarelo. O décimo sexto é, décimo sexto. é azul. E o décimo sétimo é verde. De um jeito difícil, tá? Eu fiz de um jeito difícil. Eu poderia fazer de um jeito mais fácil. Como? Não tem cinco cores que se repetem? Era só dividir 17 por 5, dá 3, sobra 2, e olhar o que está no 2. Essa também é uma questão de fenômenos periódicos. Certo? Então, essa questão ela é legal pra caramba. Tá. Tem um pessoal também da escola de Nova Resende aí. Eu conheço a Giovana e a Maria Paula. Eu, mas eu vi que tem mais, não lembro o nome. Pessoal, quem na Ilton, Isadora Cristiane, é do sexto C, de qual escola? Que tem gente aqui de escola de vários lugares, tem até do Alagoas aqui. Quem chegou depois precisa colocar nome completo, série e escola aí no chat, tá bom? Thiago mandou um link errado, mas vai mandar certo. Agora olha que legal. O porco espinho, Marco, reclamou os seus amigos. Se eu tivesse pego o dobro de maçãs que eu realmente peguei, eu teria 24 maçãs a mais que eu tenho. Quantas maçãs o porco espinho pegou? Essa parece fácil, mas confunde a cabeça, tá? Se ele tivesse pego o dobro de maçãs que ele pegou, ele teria pego 24 maçãs a mais que eu tenho. Uai, se ele tivesse pego o dobro, ele teria pego 24 maçãs abaixo, então 24 maçãs é o que ele tem, não é verdade? É só isso, Thiago. Tiago Labanca. Por que você precisa olhar? Olha que questão simples, ó. Se eu tivesse pego o dobro de maçãs que eu peguei, eu teria 24 maçãs. Eu tenho um tanto de maçãs. Se eu tivesse pego o dobro, ou seja, eu peguei a mesma quantidade que eu tenho, eu teria pego 24. Não. É, é, é... Viu, Ana Maria? Não sei. Não é, é Não é letra D, pessoal. Veja, não é. Ó. Por quê? Se eu t... Não está perguntando 24 é o dobro de quê? Olha a pergunta. Ele pegou o dobro de maçã que eu tenho. Então, ele pegou um tanto de maçã. Isso aqui é o saco de maçã que ele pegou. Se ele tivesse pego um outro saco, ele teria o dobro, que é o dobro. E se ele tivesse feito isso, ele teria pegado 24 a mais. Então, o que, que significa? Significa que essas 24 a mais é o tanto que ele tem aqui. Então, ele tem 24 maçãs. Ó, se eu tivesse pego o dobro das maçãs que eu realmente peguei... Ele pegou 24. Eu teria 24 maçãs a mais que eu tenho. Então, o porco espinho marco pegou 24. Vamos supor... alguém A Ana Maria falou que era 12. Se fosse 12... E ele teria pego mais 24... Aqui não daria o dobro. Daria o triplo. Ó, é o triplo. Então, não pode ser. Agora, Como ele tem 24... Se ele pegar mais 24, ele vai ficar 48, que é o dobro, cheque. Certo? Ok? Não, 48. Olha, é, é, João Manuel também é medalhista, né? Eu lembro dele. Ele é, é, é enteado do Rogério. João Manuel, veja, é isso mesmo, né? Quando você pega. A, a pergunta é quantos ele pegou, não quanto ele. Pegaria. antes de pegar. É, não, ó, se eu tivesse pego o dobro, ele teria pego 48, mas a pergunta é o 24 mesmo a resposta. Tá certo? É, é, pergunta, é fácil, mas é confuso o texto. Né? É um confuso. Ele pegou 24. Essa aqui é fácil. Essa eu já vi, essa é gostosinha. Na construção mostrada abaixo. É, mostrado na figura ao lado, aliás, pesa 189 gramas. Quanto pesa cada um dos cubos que compõe? É só pegar 189 e dividir pelo tanto de cubo que eu tenho. Aí é só eu contar quantos cubinhos eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aqui tem 9 cubos. Então é só fazer 189 dividido por 9. É uma questão que a gente chama mamão com açúcar. Você conta quantos cubos? Divide. 18 por 9, 2. Abaixo, 9. 9 por 9, 1. Cada cubinho pesa 21 gramas. Tá? 21 gramas, não 21, né? Tem gente que fala 21. Então, veja. São 189 gramas. Mas são 9 cubos. Então, eu tenho que pegar 189 e dividir por 9. Cada cubinho pesa 21 gramas. 21, 21, 21, 21, 21, 21, 21, 21, 21, 21. 21 vezes 9, 179. Cento... De perguntar no chat. Eu estou explicando rápido, eu sei, mas é mais para vocês irem se acostumando. Se vocês tiverem dúvida, pode me interromper, eu respondo. Ah, Maria Paula fala, Maria Paula falou que é inteligente. Sabe que eu gostei de ser a primeira vez que eu te vi, Maria Paula? Maria Paula foi na escola, no primeiro dia que eu fui lá para Nova Resende trabalhar de manhã, e ela é aluna da tarde, não é minha aluna. Giovana é, né? Mas, ah, tem, tem o Luiz Antônio também, acho que eu lembro o Luiz Antônio. É, é Muita gente, Maria Paula, não conta que tem um cubinho aqui embaixo, Ele fica escondido, ó, e tem um cubinho aqui embaixo também. Não tem gente que conta sete cubinhos. E aí, contou sete cubinhos, se deu uma Certo? Giovana, conversei muito com ela sobre escola já. Luiz Antônio, eu acho que eu sei também quem que é, não tenho certeza. Eu vi que tem Natanael aí também. Depois a gente conversa com mais calma. Olha lá. Se os lados de cada quadrado medem um, qual a área da letra N? Tem aluno que vai falar o seguinte: ah, eu sei. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui tem seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui tem seis. Tem gente que vai olhar essa fileirinha aqui e não vai saber quantos tem. E vou contar o um negócio para vocês: tem seis também. Não sei se vocês conseguem enxergar que essa, mesmo sendo meio torta, tem o mesmo tanto que aquelas duas. Totalizando 18 essa figura aqui, essa aqui, ó, essa que chama paralelogramo, se tiver a mesma largura e a mesma altura tem a mesma área, tá? Por quê? é, é que é difícil de mostrar? Mas deixa eu mostrar o seguinte. É Ana Maria Oliveira, é, é, é seu nome mesmo? Ana Maria, você vai gostar de fazer. É, o trem só tá torto. Deixa eu mostrar o que acontece. Olha esse que eu fiz de azul. Agora olha o que eu vou fazer de vermelho. Tá? Vou arrancar esse pedaço daqui, ó. Arranquei. Cortei esse pedaço para fora. O pedaço tá cortado. Aí eu vou fazer, pegar esse pedaço e passar para cá, ó. Ficou só torto. Mas a área. É a mesma, é do mesmo tamanho. Aqui é mais complicado de fazer, mas se eu for cortando os pedaços, eu vou conseguir ficar igual. Tá? Oi, Ana Clara. Que bom, Ana Clara, você vai gostar. Você é de onde, Ana Clara? Então, aqui é 18 respostas. a resposta. A Sara falou, o trem só está torto. É mineira mesmo essa menina. O trem só está torto mesmo. Ah, é legal essa questão. Ana Clara, você é do Caio Albuquerque, do Sagrado, do Frei, tem gente de bastante escola aqui. Olha lá, tem um ursinho fofo aí. Numa loja de brinquedo de pelúcia, o preço de um cachorro de pelúcia, né, e de três ursos é igual ao preço de quatro cangurus. Três cachorros e dois ursos também tem o mesmo preço de quatro cangurus. Qual oh, mais caro, cachorro ou o urso? Olhando assim, sem escrever um esqueminha, é muito difícil. Então, vamos fazer o seguinte: eu vou chamar cachorro de CC e canguru de CG. Vou escrever o seguinte: o preço de um cachorro e três ursos é igual ao preço de quatro cangurus de pelúcia, né? Ninguém vai levar um urso para casa. Ah, Ana Maria, que legal. É, tem, tem gente de tudo quanto é lugar aqui, Sara. Mas você me conhece pessoalmente há muito tempo. Ó, três cachorros e dois ursos também. Três cachorros e dois ursos também tem o mesmo preço que quatro cangurus. O que é mais caro, o cachorro ou o urso? Olha uma técnica que o Thiago Labanca me ensinou. O Thiago Labanca está aqui comigo, tá? Alguns de vocês conhecem ele. Ele é bom em matemática e vem me ajudar. Então olha, eu vou tirar esse cachorro daqui, esse cachorro daqui para poder comparar os outros, certo? Eu vou tirar esse urso daqui e esse urso daqui. Eu vou tirar esse urso daqui e esse urso daqui. Porque é tudo igual, é como se eu estivesse numa balança. Eu coloquei um cachorro e três ursos na balança com quatro canguru. Eu coloquei na mesma balança três cachorros e dois ursos. Então o que, que eu chego à conclusão? Que um urso. Um curso, não. Urso. Urso, não dá. Um urso é igual a dois cachorros. Certo? Se um urso é igual a dois cachorros. Eu não sei, você me ensinou de cortar, cortei, estou cortando. Então, um urso é igual a dois cachorros. Então, o que, que é mais caro? O urso. O urso é caro e seu preço é duas vezes o preço do cachorro. Ele que me ensina a técnica e fala. Ah, vou fazer de novo. <risos> tá. <risos> Veja. Veja. Para mostrar que o preço é igual, eu vou fingir que está numa balança. Faz de conta que é uma balança de preço. Não existe isso, tá? Mas faz de conta que é uma balança de preço, tá? Eu estou numa balança aqui. Tem uma balança equilibrada. Tá? Aqui desse lado, eu tenho um cachorro e três ursos. Isso pesa cachorro e quatro canguru. Canguru Ah, já sei. Canguru vou chamar de K. E cachorro de C. Canguru com um K. Não ficou muito bem aqui, não, mas tudo bem. Aí, se eu colocasse na balança os mesmos quatro canguru, é igual a três cachorros e dois ursos. Mas ficou horrível. <laughs> Certo? Então, é como se esses dois aqui tivessem na mesma balança. Então, o que, que eu posso fazer? Tirar um cachorro daqui, um cachorro daqui, um urso daqui, um urso daqui, um urso daqui, um urso daqui. Um urso, daqui. Um urso pesa o mesmo tanto que dois cachorros. Um urso pesa dois cachorros. Então, a resposta não, pode, é letra B. Do outro lado é igual. Só pode fazer isso porque do outro lado é igual. Quatro canguru, quatro canguru. Certo? Essa questão pesar, né? é bem legal, tá? É. O, teve aula passada um, um aluno nessa aula que trouxe um gato, hoje ele não veio. Ficou qual aula tem. Eu desligava o som da menina, no gato continuava. Ó. Não, pior que tinha uma aluna que levava um cachorro todo dia para minha aula e o cachorro ficava lá quietinho, ainda bem. Ó, em uma das figuras a seguir, exatamente três quartos dos objetos são corações. O que, que é três quartos? É dividir uma coisa em três pedaços? Não, quatro pedaços. É dividir uma coisa em quatro pedaços e tomar três partes. Então, para 3 quartos ser coração, vamos dividir, vamos contar as figuras e dividir em 4 pedaços. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 não divide por 4. Eu quero exatamente 3 quartos. Isso aqui é 3 quartos. Escreve assim. 3 quartos é isso daqui. Se tem 11, não dá para ser exatamente, porque eu tenho que dividir em 4. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então também não dá para dividir. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Também não dá para dividir. Tem que dar para dividir por 4, senão não tem 3 quartos. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Olha, aqui deu certinho. 1 um quarto, 2 quartos. 3 quartos, 4 quartos. Olha aqui, ó. Deu certinho aqui. E aqui não dá para ser também, porque 9 não divide por 4. Então, a resposta é a letra D. Essa é bem fácil, né? Quem erra é quem não sabe o que é 3 quartos. Sabe o que é 3 quartos? Ah, vocês tiram Harry Potter, plataforma 9, 3 quartos? Aí, ó. Plataforma 9 e 3 quartos. Aqui tá a plataforma. Boa referência. É. É o Harry Potter e a pedra Filosofal, Já fala lá. Então, olha. Aqui é a plataforma 9. E aqui é a plataforma 10. 9 e 1 quarto. 9 e 2 quartos. 9 e 3 quartos. Mas aqui tá torto. Ó. Então, a plataforma 9 e 3 quartos. Aí. Letra D, Natália. Muito bem. Tá? Pessoal, se alguém levantar a mão, pode chamar no áudio, porque muita gente levanta sem querer. E até na reunião de professores, o professor levanta a mão. É, o Sara, o João Vitor está junto com o Thiago, estão os dois lá. É que eles fazem aula junto comigo, eles têm aula comigo desde o terceiro ano. Ó, na figura, a distância de A a C é 10 metros. Então, vamos escrever aqui. Ó. Aqui tem quatro bolinhas. Eu sei que de A até C é 10 metros. A distância de BD é 15 metros. Do B até o D é 15 metros. E a distância do AD é 22 metros. Eu quero saber quanto que é isso aqui, ó. BC. Esse 15 ficou meio feio aqui, deixa eu pôr embaixo. Então, vamos pensar. Veja. Será que esse verde está muito ruim, não. Se o AC é 10 e o AD é 22, 10 por 22 é 12. Então, aqui vale 12, concorda comigo? Aqui vale 12 metros. Certo? Aqui é 12 metros. Mas se aqui é 12, ele é 15. O que passou aqui é 3 metros. Só isso. Muito fácil, né? Esse é fácil. Só que se você não fizer esses esquinhos azuis que eu fiz, você não consegue. Ah, Otávio, como é que eu faço a prova se ela é no computador? Se você conseguir imprimir a sua prova, é bom. Ah, eu não consigo imprimir. Então, peça para... Tenta fazendo, pega umas folhas de caderno e tenta fazer no caderno. Dá para fazer também, tá bom? No computador dá para fazer igual eu estou fazendo, é um riscando. Para quem ainda não viu, ó, você vai entrar nessa página aqui para fazer a prova. No ano passado, bastante gente fez. Você vai entrar com o login, com a senha. Aí apareceu sem você Vai pôr teu nome aí e entrar nesse espaço aí. Se alguém tiver dúvida, me chame no privado, tá? Shanaína se diverte somando os algarismos do seu relógio digital. Por exemplo, quando o relógio marca a hora indicada ao lado, ela obtém 11, porque 2 mais 0, 2. Mais 3, 5. Mais 6, 11. Qual a maior soma que ela pode obter dessa forma? Veja. O maior soma que pode obter aqui é 59. Porque 5 mais 9 é 14. Mas nesses dois primeiros, tem gente que vai achar que é 23. Claudio, não tem no celular, mas você pode copiar. Ou você pode tirar um print e escrever igual, sabe, com a mão. Mas no celular mais é difícil, é difícil mesmo. Mas ó, tem gente que pode achar que é 23 aqui. Mas quanto que é 2 mais 3? Não é 5? Não é 23, é 19 a maior soma possível. Porque 23 a soma é 5. E 1 mais 9, a soma é 10. Então, a hora que tem a maior soma é às 7h59 da noite. Não vai ter nenhuma hora do dia que tenha mais soma que às 7h59. A soma é 24. O mesmo tanto de horas. Certo? Achou essa difícil, Thiago? Não é difícil, né? Eu às vezes não vejo que alguém está aí, viu? Eu brinco com as pessoas e não vejo que alguma pessoa está aí presente. Então não sei, É meu sobrinho Vitor está presente, ele é muito vergonhoso, por isso que eu não fico passando é passar vergonha, agora, por exemplo, a Sara não tem vergonha de nada, brincadeira, a Sara, mas a Sara é mais assim, falante tal, quanto mais piadas, então quem tem muita vergonha eu falo menos. O Gustavo tá aí, Gustavo, eu, você, eu tinha visto, Gustavo é muito inteligente, muito inteligente mesmo. Foi, foi agora para o Objetivo. Está estudando junto com o Thiago Letieri, né? Na mesma sala. Tá na mesma sala que o Thiago Letieri, Gustavo? Lá no Objetivo? Estou sim. Ah, então, então é bom que tem dois caras super inteligentes na mesma sala. Muito bom em matemática. O Thiago também, os dois. Tamo junto, Gustavo. Hã? Falei que eu Maria Paula, tá bom. Gostei muito, Maria Paula, apareça mais em aula. Ah, tem outro aluno meu aí que eu tô esquecendo, que eu acabei de lembrar, Gabriele Justino. É aquela tão quietinha que a gente nem vê. Tá bom, Maria Paula. E depois me chama lá no WhatsApp, a gente conversa melhor. A, a, a Gabriele Justino está aí e eu não falei o nome dela nenhuma vez. Eu só sei, só vi agora que você está aí. Lara Paris, eu conheço ela também. Ela não chegou a assistir a aula minha. O Vinícius Abapietro, lá de Nova Resenha, de Juruáia. Tem Juruáia aqui também. Então, tem, tem muita gente que eu conheço, outros que eu não conheço, mas vamos nos conhecendo. É, tem bastante, eu não vou falar o nome de todo mundo, sem esquecer alguém. Vamos lá. Um código de barra é formado por 17 barras. Entre pretas e brancas. Sendo preta a primeira e a última barra. Então, a primeira barra é preta e a última barra também é preta. As barras pretas são de dois tipos. Largas essas, e estreitas. Nesse código, há três barras brancas a mais que barras pretas e largas. Qual o número de barras pretas e estreitas? Essa é um pouquinho mais difícil. Vamos lá. Tem 17 barras. Essas barras podem ser pretas ou brancas, sendo pretas a primeira e a última das barras. Então, só para delimitar isso aqui. Tá? As barras pretas são dois tipos, largas e estreitas. Então, eu tenho preta-larga, preta-estreita e branca. Nesse código, há três brancas a mais do que barras pretas e largas. Então, veja: o número de brancas é Três a mais que pretas e largas, certo? Qual? Quero saber qual o número de pretas e estreitas. É complicado explicar isso, né, Tiago? Como é que me ajuda como explicar isso? As brancas são três a mais do que as pretas e estreitas. Mas está falando que o número de pretas, largas e estreitas é a mesma? Porque está faltando dado, não está? Deixa eu lá. Um código de barras formado 17 barras entre pretas e brancas. Sendo preta a primeira e a última barra. As barras pretas são de dois tipos, largas e estreitas. Nesse código há três barras brancas... Não, e ah. são preto e são brancas? Então, isso que eu tô achando estranho. Não, é a primeira... Ah, tem uma preta mais. mais que branca. Por quê? Olha, presta atenção. Não tem que ser uma preta, uma branca, uma preta, uma branca. Porque é, é impossível... Ter duas brancas, uma do lado da outra. Não tem jeito. Seria loucura falar que tem duas brancas do lado da outra. O que divide elas? Então, eu tenho uma preta a mais que branca. Se são 17, eu tenho oito. Não, sete brancas. Não, oito mesmo. Oito brancas e nove pretas. Concorda? Porque a preta, primeira e a última é preta. Então, eu tenho oito brancas e nove pretas. Acontece. Que brancas é três a mais do que pretas largas. Eu tenho cinco pretas largas e quatro pretas estreitas. Se eu tenho quatro pretas estreitas, o número de pretas estreitas é quatro. Muito boa essa questão. Muito boa mesmo. Eu estava achando que era difícil, porque eu não tinha pensado que era oito e nove. É, eu nunca tinha visto essa questão. Muito legal. Estudei agora há pouco e me confundi. tá? Ok? Continuemos. Uh, mas eu tenho uma dificuldade com essa questão, mas é fácil. Isso então, é um quebra-cabeça. Sabe aqueles joguinhos de celular? Na figura, o buraco negro, nosso buraco negro de espaço, pode ser preenchido quando usamos duas peças entre as peças abaixo. Quais são as duas peças pretas? Então, não duas peças. Eu vou encaixar duas peças ali. Quais peças que eu vou encaixar? Vocês têm que pensar. e Eu vou dar a resposta. Três e quatro. Três e quatro? Não sei. Eu confio em você. Mas vamos vamos conferir na minha. Vamos colar. Esse é o canto treino. 3. Vamos olhar que aqui eu tenho resposta. Quer ver? Eu tenho resposta desenhada. Por isso que eu confiei. Olha ali. Ele fez o desenho. Ó. E aqui tem a explicação de como é que você pensa, olha. A primeira pecinha não dá para colocar ali, e ele vai testando até mostrar que a única alternativa é 1 e 3. Ó, 1 e 3 é a única resposta possível. Olha aqui, depois bolinha vermelha, vocês estão vendo? Não dá para dar mais um, porque trava o meu computador. Ó. Vou mostrar aqui, olha ali. O jeito que eu tenho que colocar. E aqui tem o truque de como é que você tem que pensar isso, tentando encaixar e dar 1 e 3. Aqui explica o truque. ó. Depois vocês podem ler isso. Está lá no Cango Treino, no site. ó. Ele vai dizendo que a peça 1 só pode ser colocada de uma maneira, a peça 2 também não encaixa, então sobra a peça 3 e a peça 1. Então, não tem. É 3 e 4, né, Thiago? Não. Qual é a resposta? Letra, Letra A. Tá? Depois vocês olhem com mais calma a resposta. Pode perguntar no chat, se alguém quiser perguntar, tá bom? Tem bastante gente na Al-Resende que participa das minhas aulas, viu? Tem alunos que estão participando das aulas comigo desde 2016 e outros desde 2017. É. Talvez vocês conheçam, depois eu conto para vocês quem que é. A maioria está no Instituto Federal. É, tem aluno desde 2016, 17 nova residente fazendo aula comigo. A Gláucia, a Gláucia e a Pablina e Ana Júlia estavam no sétimo ano fazendo aula comigo, agora estão no segundo ano do ensino médio. Vamos lá, Cristina construiu o bloco ao lado usando cubos vermelhos e cubos azuis do mesmo tamanho. O bloco é totalmente vermelho do lado de fora, mas todos os cubinhos dentro do bloco são azuis. Quantos cubinhos azuis é, Cristina usou? Vamos pensar o seguinte: os cubinhos que estão no meio, eles estão recheados. Peraí que eu tenho que mudar de cor, senão não dá para ver nada. Ó, os cubinhos estão recheados nesse meio aqui, ó. Só que lá dentro, lá dentro, nesse meio aqui, ó, ó. Aqui tem dois por dois, tá? E nesse meio aqui, eles estão lá dentro. Eu vou arrancar a casca, arrancando a casca, sobra três de assim, dois de assim e dois de assim. O miolo, então, tem três vezes dois vezes dois. Tem 12 cubinhos no miolo. O miolo, tá? Esse, é, esse aqui não é um cubo, tá? É um bloco retangular. Nesse bloco retangular, eu tenho muito mais do que 12. Só que eu estou contando o miolo. O miolo tem 12. Essa é fácil, né? Você é tranquilinha, uma mão com açúcar. Agora aqui. Daniel dividiu um retângulo de 4 de altura e 7 de comprimento em quadradinhos de lado 1. Em seguida, ele traçou uma linha reta ligando os dois vértices desse retângulo. Quantos quadradinhos foram cortados por essa diagonal? Vou mostrar a resposta para vocês, para vocês verem como que é mais fácil olhando o desenho. Esse desenho você tem que pensar lá na hora, mas para explicar, se eu mostrar o desenho vai ficar fácil. O desenho que o Daniel fez é esse aí. Ó. O Daniel fez esse desenho aqui. E ele passou essa linha azul aqui. Passando essa linha azul, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez quadradinhos ficaram rasgados. Os outros quadradinhos não ficaram rasgados. Teve uns quadradinhos aqui, ó. ó olha, esse, esses aqui ficaram rasgados. Um monte de pedaço. Nota que alguns pegou só um pedacinho, mas rasgou. Ele não quer quadradinho rasgado. Então, quantos ficaram rasgados? Esses 12 aqui. Não, 10. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10. Tem 10 rasgos, tá? Uma resposta é 10. Certo? Nota que vai ficando mais difícil. 3 eu acho que ainda é fácil. Vamos lá. A, ó, numa sala tem 29 crianças. Dessas 12 tem só uma irmã. E 18 tem só um irmão. Ana, Beto e Cris não tem nem irmã, nem irmão. Quantas dessas crianças têm uma irmã e um irmão? Então veja, tem 29 crianças, tá? Vamos arrancar esses três aqui, porque eles são filho único. Então a Ana, o Beto e o Cris não, não serve. Então tirou esses três, sobrou 26. Então tem 26 crianças. Dessas 26, 12 tem uma irmã. E 18 tem um irmão. Mas do, 18, 12 tem irmã, e 18 tem irmão. Agora, presta atenção numa coisa. Se 12 tem irmão, tem ainda as 12. Não, mentira. 12 tem irmão. 18, só que somando 12, mas 18 dá quanto? 30, né? São 26 crianças. 12 mais 18 é 30. Então, 30 menos 26, 4. Eu tenho que ter 4 crianças que têm um irmão e uma irmã. Guilherme, sei de onde, Guilherme? Jean, qual cidade? Escreve aí para nós. Então, veja. São 26 crianças, certo? 26 crianças, porque eu tenho que tirar no Beto e o Cris. 18 tem irmão e 12 tem irmã. 18 mais 12 é 30. para 26, então tem que ter quatro repetido aqui. Então, quatro, irmão e irmã. Certo? Ok? Guilherme, você não contou para nós de que cidade você é, de Muzambinho? Eu não... Ô, oh, Sara, você tem duas. Você só não tem quatro porque você deve ter dado alguma bobeira esse ano. Porque você tem duas, você vai ter uma terceira esse ano também. Então, beleza. Ah, só não tem três. E a Sara é muito. Você lembra da Sara, Thiago? Lembro. Você lembra? Ela ia é de cabelo colorido de azul, de vermelho, rosa, né? De bota. É muito. Ó. Kang foi uma padaria. E, e ela é super educada. Eu tô falando isso. Vocês acham que a, a Sara é da bagunça, não, é? não. Ela é? Ela é da. ela conta umas piadas, ela faz sim, mas ela é, é gente boa. Muito gente boa. Kang foi uma padaria e comprou três tipos de doce, pequeno, médio e grande. Eu já quero grande, com preço indicado na figura do total. Ele comprou 10 doces e pagou 16 reais. Quantos doces ele comprou? Mas ele não podia. Ele comprou 10 doces e pagou R$16,00. Certo? Eu tenho que achar. tá gravando né Tiago uhum. pessoal voltou vindo caiu aqui voltou ah, voltou é às vezes acontece isso mesmo cai a conexão deixa eu ver se caiu no, no, no tela principal vocês estão vendo uma câmera minha duas peraí. aí Tiago dá uma olhada se caiu no outro eu no outro eu, eu perdi o chat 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 lá. não não caiu no outro não no é normal eu também não perdi o chat. Né? Ah, você depois copia o chat e me manda? Você perdeu o chat? Não sei. Eu só tô. A última coisa aqui eu vi que a Sara falando que BTS significa um japonês aqui. Não é, tô... é, é, não, mas mesmo tempo, o outro caiu aqui também. Você me manda o chat? Não vai esquecer, eu hein? Como que eu tô na internet ainda? Salva o chat. Antes que você perca. Você tá vendo? Putz, salva o chat, senão. Os meus dois computadores caíram. Não, não caiu, não. Eu falando, eu tenho é, putz, não. Deixa eu salvar, porque eu fico com medo agora, pessoal. Não, vai salvar, não. Vou salvar sim. Não um control C aqui. Pessoal, só um minuto, porque se eu perder o chat. Tiago, se, se alguém não identificou, por favor. Se identifique, tá? É... Põe lá e põe o link da aula da semana passada, em vídeo. Essa semana não vai dar tempo de pôr essa aula toda em vídeo rápido, tá? É... Então vamos lá. Eu já coloquei seis doces aqui por um real, certo? São dez doces. Tá faltando quatro. Essa soma 1 2 3 4 é. Essa soma tem que dar R$ Dá para colocar aqui 4 para dar 16? Dá. 1 1 4 4. Dá para pôr 2 doces, não dá? Essa é a única alternativa? Claro que é. Porque se eu, porque eu não vou gastar 10, é, não vou gastar 10 doces. Se eu comprar um doce grande eu não e um, um médio, deu 6, certo? Não dá para comprar mais 8 doces, porque 6 mais 8 não dá 16. Então, não tem alternativa. Compro um doce de 4 vou comprar dois doces desses aqui, 2 vezes 4, 8, e 8 doces pequeno. E o médio, acho que eu não gostei do sabor, então... Só dá para comprar dois doce grande, Certo? Ok? Vamos para a questão 5. A Lúcia quer numerar a página do diário usando carimbo de, de, é, carimbo de algarismo. Seu diário tem 60 páginas. Quantas vezes ela vai usar o carimbo da figura? Vamos escrever tudo, que é 60 páginas. Ela vai usar esse carimbo para o número 6.

Tem que lembrar que o 6 é o contrário do 9, né, pessoal? Se o 6 inverter, vira 9. Esse é o 6 esse é o 9, tá? Essa questão é igualzinha uma que a gente fez para trás. É... Fala que a letra A? Do Doce? O Thiago tá dizendo que eu errei uma aqui. Por que é letra, Tiago? Olha aqui. 8. Ah, pessoal. Aqui dá 18. Não. 8 mais 8, 16. Tá certo, Tiago? Estava tá falando que é letrada? Deixa eu ver. Tem um pouco de erro nessas questões. Pessoal, tô lendo aqui. Ó, se Kang comprar dois, dois, oito reais. Restarão oito reais. Oito. Ah, pessoal, eu... eu Olha para você ver. Olha porque eu errei. Aqui eu tô falando que o Kang... Cangue... Um bom Adriano. É, Tô tá ligado. O é, pessoal é, é. tá zicando o microfone. Ó, ele comprou três tipos de doce. Então ele não pode ter comprado é, assim, é bom, tá? Porque ele comprou os três tipos de doce. Eu não sabia que ele era obrigado a comprar todo tipo de doce. aqui não gosta de chocolate. Ele tem que comprar todos. Então, a, a possibilidade é o seguinte: é um, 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 três, seis, sete, dois de dois e um de quatro. Aí dá 16. Então, é ele é um doce no máximo. Tá? Desculpa o erro. Tiago Thiago Labanca me corrigiu. Olha você ver, eu ia errar, viu? Eu ia errar essa questão Porque eu não estava considerando que ele é Obrigado a comprar os três tipos de doce 8 é Hã? Então, não Então é fácil, só por mais um doce pequeno né? Não por isso, não vamos brigar por isso Eu compro três doces desse Seis doces desse E um doce desse, Pronto Chegou o Alisson Gabriel, meu aluno também. Alisson, não esquece de identificar. Chegou bem no final, mas dá para você pegar ainda cinco exercícios. É, escreve o teu nome, Alisson, no chat e a série e a escola é cesárea, eu sei. Ó, observe a malha quadriculada ao lado. Quantos quadrados cinza você deve pintar para o número de quadrados cinza e preto seja exatamente igual? É mais fácil que aquele que a gente fez agora há pouco. Eu tenho cinco pretos. E cinza eu tenho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, 14 quinze, 16, 17, 18, 19 cinzas. Vamos pintar de preto? Um tanto já. Vamos pintar cinco de preto para ver o que acontece. Cinco não, quatro. Com nove pretos. Diminuiu 4 aqui. Ficou 15 cinzas. Certo? dá mais dois. Ficou 11 pretos e 13 cinzas. Só pintar mais um. 12 a é 12. Então basta pintar um. Essa é tranquilinha. Se algum de vocês ainda não tem a senha, me chame no privado depois. Tiago Labanca acabou de pôr meu contato aí, tá? Os alunos da classe de Maria e Narcisa fizeram uma fila única. Maria tem 16 colegas na fila atrás dela. Uma dessas colegas é Narcisa. Narcisa tem 14 colegas na fila em sua frente. Uma delas é Maria. Entre Maria e Narcisa, há sete colegas. Quantos lá na classe? Essa classe inteira está em fila. Vamos colocar a Maria aqui. E vamos colocar a Narcisa aqui. Elas estão numa fila. Entre a Maria e a Narcisa, tem sete colegas. Então, tem sete aqui no meio. Maria tem 16 colegas na fila atrás dela. Então, a Maria tem 16 colegas aqui, incluindo a Narcisa. E a Narcisa tem 14 colegas na frente. Eu quero saber quantos alunos tem essa classe. Então, presta, presta atenção. Eu não fiz um desenho. Esse desenho é o que vai me ajudar a entender a resposta. Se eu não faço esse esquema, a minha, a minha resposta não é tão fácil. Tá? Veja. Entre a Maria e a Narcisa tem sete. E o total é 16. Mas então, eu tenho que considerar a Narcisa como um. Sete mais um, oito. Para 16, tem 8 pessoas para trás da Narcisa. Bom, mesmo assino aqui, ó. Aqui Maria é uma também. Então 7 mais 1, um, 8. Para 14, tem 6 aqui. Se eu não desenho o esqueminha, eu nunca saio da com a resposta fácil. Agora é só somar tudo. Eu sei quantos coleguinhas tem na sala dela. 6 mais 1, um, 7. Mais 1, um, 8. Mais 8. Não. Não, esqueci do 7. 6 mais 1, 7 está aqui, ó. Eu não tava contando. 6 mais 1, 7, mais 7, 14, mais 1, 15, 23. É isso, Thiago? Não, só não quero saber se eu sou bem certo. Eu fiz certo. 23 mesmo, tá? Uhum. Essa questão é fácil. Você me deu um susto agora. Tiago arrastou um, cara, um negócio aqui. <laughs> ó, olha essa questão. Na figura, ao lado. Temos um círculo, um retângulo e um triângulo com números escritos dentro. Qual é a soma de todos os números que estão escritos dentro de exatamente duas figuras? Então, vamos excluir os números que estão tá em uma figura só. Aqui está só em uma figura. Aqui está só em uma figura, só em uma figura, só em uma, só em uma, só em uma, só em uma. Não vale estar tá, é só em uma figura. Tem que excluir tudo. Também não pode estar tá nas três, só o 13 está nas três. Então, em exatamente duas. O 3 está no triângulo e no retângulo, eu vou somar. O 4 está no círculo e no triângulo. O 10 está no círculo e no retângulo. O 7 está no círculo e no triângulo. E o 1 um está no círculo e no retângulo. Eu vou somar agora, tá? Tranquilovski. Somando aqui vai dar 7 mais. Vou somar tudo isso aqui: 18, 25 é só. Esse é um tipo de questão, bem tranquila. Tiago, de vez em quando dá um sprint na, na tela, aparecendo os alunos. Eu acho legal, olha, eu estou enxergando algumas pessoas. Eu estou enxergando o João Vitor e o Tiago. Eles têm uma escola aí, ah, não. Os dois estão até erguinha na mão. Tira um sprint, viu, Tiago? É a Sara, que saudade da Sara. É a Ana Maria, eu, é a Ana Clara. Né? Ela não costuma muito abrir a câmera. Não, eu também não, eu só tô abrindo, pra você ver com esse. Eu tô com o cabelo parecendo do Bozo, o palhaço. Ele tá crescendo pra cá. E pra cá, eu sim, eu queria fazer um pente, uma franja, igual a, a tua, sabe, Sara? Mas. Tira uns prints das telas, viu, Tiago? Te não, você não na mão. O Tiago tirou um print, eu mostrando a careca. Vai tá reprovar, brincadeira. Tá bom. Ah. Não, tá bom, não explico, não. Gabriel levou para José uma cesta com maçãs e laranja. José comeu metade de todas as maçãs e um terço de todas as laranjas. Qual a parte do total de fruta ficou na cesta? Então, vamos lá. A Gabriela, ela levou para José uma cesta com maçã e laranja. Aqui tem maçã e tem laranja. Aqui tem maçã. E tem laranja. José comeu metade das maçãs. Então, comeu isso aqui de maçã. E um terço das laranjas. Ele não comeu mais a metade, né? Ele comeu menos da metade. Qual parte total de frutos ficou na cesta? Então ficou na cesta mais da metade. É mais da metade de todas as frutas. É isso? Só isso? Nossa, é muito fácil. Ah, é muito fácil. Essa é muito fácil. Nossa, é quatro ainda. E a última questão de hoje, hoje acabou mais cedo, vamos fazer sempre a aula, viu? João Vitor, Tiago, Sara, é, Alisson, Nathalie, é, Vitor, Cauê, Giovana, Gabriela Justino, Gustavo Mendes, os outros que eu não falei o nome, que eu não estou enxergando todos aqui. É Ana Clara, Bruno, Cláudio Adão, Cristina, Davi, Isabela, João Emanuel. É, Júlia, Adriana Bastos, deve ser o filho dela, Luiz Faria, Maria Fernanda, Maria Paula ainda está aí, Maria Vitória Riboli, a Lara Parise, MV, Nathalie, Otávio Almeida, Pedro Henrique, Sandra, Vinícius Abapietro, Vitor, meu sobrinho, Vitor de Almeida Magalhães é meu sobrinho, filho da minha irmã, está aqui em casa, assistindo aula, ele está no quinto ano, sexto ano, lá no liceu. É, se vocês é, não se identificaram no chat, por favor, coloque nome completo, série e escola. Então vamos lá. Existem cinco casas na Rua Colorida. Uma azul, uma vermelha, uma amarela, uma rosa e uma verde. As casas são numeradas de um a cinco. Que legal essa questão de lógica. A casa azul e amarela são de números pares. Então veja, azul e amarela é par. Então azul e amarelo é o dois ou quatro. A casa vermelha é vizinha apenas da casa azul. Então, a vermelha é um ou assim. Então, a vermelha é um ou assim. Azul e amarela são a 2 e a 4. Não sei qual que é qual. E a casa azul fica entre as casas verde e vermelha. Mas a casa vermelha é no canto, né? Então, qual a casa de número 3? Vamos lá. É, a casa azul fica entre a casa verde e a vermelha. E aí, Tiago, como é que eu faço isso? A azul a vermelha. Ah, não, mas é presta atenção, já sei. Nem precisa saber qual casa caso de cada cor. Vamos supor que aqui seja azul e aqui seja amarelo. Pode ser o contrário também. Amarelo aqui e azul, vamos ver que tanto faz. Eu não estou falando que a vermelha é a 1 a 5. Então, só que a vermelha ela é do lado da azul. Ou a vermelha é a 1, ou é a 5. E a casa azul fica entre a verde e a vermelha. Então a verde está aqui. Então, tanto faz se é assim ou assim, tá? E a amarela é, E qual que sobrou? A rosa, né? Rosa. A rosa é essa ou essa. Então, pode ser qualquer uma dessas respostas. Em qualquer uma delas, a 3 é verde. Muito bem elaborada essa questão. Muito legal. Muito bem, João Vitor Verde. E acabou por hoje. Hoje vai acabar um pouco mais cedo, mas por hoje é só. Muito obrigado pela presença de todos. Quando tiver mais aula, eu aviso. Me chama no chat, me chama lá. adiciona eu no grupo do Podemos, Otávio, que eu adiciono você. E aí você vai ficar sabendo sempre que tiver aula, tá? É isso, Adriana. Adriana, não sei, é filho da Adriana, né? Então, até mais. Muito obrigado pela presença. A prova é segunda-feira. Quem não tem senha, me chama nos lápis, que eu vejo o que tem que fazer. Tchau para vocês, muito obrigado pela presença de todos. Tchau. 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 Muito tchau, obrigado. Tchau, tchau. Tchau, tchau Vitor. Vitor, eu senti o tchau. dele. Então, tchau. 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 Tchau, professor. Tchau, tchau para vocês. Tchau. A tabu... tabuada? Uhum Legal O professor Nath... me chamou de Nathalie Tchau Tchau, eu não sei o seu nome Sério? É que por no... causa... É que tá escrito o nome da mamãe Mas Ah, aqui... então você é filha da Nathalie Você brincou com o Lucas muito? Não o eu... que ele... ele perguntou de mim? não não o a primeira coisa que ele falou falou a mamãe falou pra mim a coisa que eu não consigo cadê o que é Thiago nossa é, é. eu não consigo fazer do Nick meu amigo lá eu mesmo eu vou lá conversando não, mas já aconteceu de eu estar dando mal, sair da sala e voltar, os não estavam lá batendo papo. Calma, eu tenho que sair pelo direito. E depois eu vou ter que né? Dispensei. Dispensei, pronto. E acabou, hoje eu estou saindo já. Sei lá, eu estou saindo. Não sei se eu é saio para o fio calma. Vou fazer, vou fazer o chá. Você o chá. Não. Mas... Hum,